Bom dia, meu povo. Vou fazer um vídeo para vocês aqui, meu povo. Hoje eu tô num lugar aqui maravilhoso. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu tô aqui com a minha família, meu pessoal aqui, meu sobrinho, meus irmãos, meu família toda aqui, quase toda a família reunida. E daqui a pouco eu vou mostrar tudo para vocês, ó. Lugar espetacular aqui. Peço a todos vocês aí que já vai deixando o joinha, compartilhando o vídeo para mais pessoas. Eu vou mostrar tudo para vocês aqui na cidade de Santo Antônio de Lisboa, numa piscina que tem aqui, né? Que sempre eles alugam para festa, evento, para quem quer tirar um dia de lazer com a família. Aí eu vou mostrar tudo para vocês aqui. Já vai deixando o joinha aí para fortalecer o canal. E compartilha para mais pessoas. E vamos pro vídeo, pessoal. Então, pessoal, aí aqui, mostrar para vocês aqui, bem arrumado aqui, ó. Tem umas mangazinhas. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Pezinho de manga aqui carregado, ó. Vocês estão vendo ali? Aqui tem a piscina das crianças, ó. Tudo legalzinho para vocês ver. Rasinha aqui, qualquer criancinha de 2 anos, de 1 ano, pode vir para tomar o banho aqui, ó, bem espaçoso mesmo. A piscinazinha, eu creio que aqui dá uns, vamos botar aí 8, dá uns 8 por 12 mais ou menos, bem grande aqui, é mais ou menos isso daí. Aqui tem um tobogãozinho que eu vou mostrar pra vocês. E tem uns pezinhos de manga carregado, pessoal. Eu já chupei manga aqui que tô com a barriga doendo. Cheguei mais cedo pra ir mostrando pra vocês aqui, o pessoal não chegou ainda. Ó, todo lugar tem manguinha, essas mangas são bem docinhas, ó. Ó a situação, ó, no pé de manga ali, ó, estão fazendo a festa aqui, ó, entendeu? Então só pra vocês verem aqui, ó, essas mangas ali que estão no chão bem docinhas, em cima estão tudo madurinhas, ó. Tem um lagozinho aqui, ó, aqui tá meus dois filhos, Júlio César, manda um oi aí, Júlio César, pro pessoal. E aí, bom, pessoal? Tem o Juninho, que vocês que são velhos no canal aí já conhecem. Pra cá, Juninho, manda um oi aí. E aí? Eu vou mostrar pra vocês aqui, vocês estão vendo lá. Pessoal, a quantidade de manga que tem aqui, ó. Ah, pessoal. As pencas de manga, ó. Viu aí, pessoal? A quantidade que tem aqui, ó. Olha o tamanho dessas mangas aqui no chão, ó. Essa daqui dá meio quilo, ó. Ah, pessoal, o tamanho. Grande. Ó. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Muito boa o local do rapaz aqui, ó. Tem as plantações de coco. Ali no final tem cana. Tem um lagozinho aqui que eu creio que aqui deve ter um peixe aqui. É um lugar muito lindo. Tem um campo de futebol ali. Pé de coco. Ali tá minha filha e a minha nora. Manda um tchau aí, Milena, pro povo. Essa é uma envergonhada, pessoal. E aqui eu creio que deve ser um tanquezinho de peixe. Então vou fazer umas imagens aéreas para vocês aqui do local, pessoal. Ó a lavadeirazinha, deixa eu ver se eu puxo. Passa.